Qual é o processo para você saber qual é a nota que o Eroate veio originalmente? Que, lembra, foi isso que a gente falou aqui no Notion. Lembra? Aqui a gente precisa saber qual é, em que nota ele veio, tá ligado? Qual a nota específica que ele veio. Porque, como eu disse, cada Eroate vem numa nota específica, rapaziada. E você precisa aprender isso para você afinar o seu Eroate. Então, essa fase de configuração, na primeira parte, você vai afinar dessa seguinte forma aqui, ó. Eu vou vir aqui meu sample, beleza? E eu vou dar um Ctrl E, ou então vou clicar com o botão direito, vai dar a mesma coisa. E editar aqui, ó, Edit em Audio Editor, ou simplesmente Ctrl E, beleza? É, vou clicar aqui só para mostrar para vocês de uma forma mais didática. Então, aqui tá nosso Eroate no editor de áudio do FL Studio, beleza? Isso aqui é um editor de áudio que você consegue editar áudios externos aqui. Você arrasta qualquer música para cá, você consegue editar ele aqui de uma forma bem simples, beleza? É, só que o que é que eu quero ver? Eu vou dar play, tá aqui, nosso Eroate. E o que é que eu vou fazer, mano? Para eu detectar a nota que ele tá tocando, ele tem esse editor de áudio, ele tem um próprio detector de notas, beleza? Eu vou até maximizar aqui. Quando você maximizar ele, você vai ver que tem esse menuzinho aqui, ó. Você vai clicar nisso aqui, tipo nessa pinça aqui. E você vai clicar em Detect Pitch Radius. Eu não vou clicar aqui, ó. Detect Pitch Radius. Isso é muito importante, mano. Isso aqui você vai dizer o que pro FL Studio? Pô, FL Studio, me mostra qual nota que esse Eroate tá tocando. Muito importante isso, beleza? Cliquei. Ele vai detectar. Ele vai fazer a leitura. E se você ver aqui, ó, C2. Ignora o número, beleza? O número quer dizer a oitava que ele tá tocando. Não precisa necessariamente saber qual a oitava que ele tá tocando, beleza? O importante é você saber que ele tá em Dó. Suavão?